10 tênis mais confortáveis de 2022, Rodrigo. Edu, só tem tênis maravilhoso nessa lista. Eu sou o Eduardo Eu Suzuki sou o Rodrigo Machado. E hoje a gente vai falar de tênis confortável, Rodrigo. O que é um tênis confortável para você? É aquele tênis que traz alegria de viver. Aquele que você bota no pé e você não tem mais vontade de tirar. Você pode usar ele na corrida, pode usar ele no casual, pode usar ele na sua vida, que ele vai ser um tênis sempre muito gostoso. Eu diria que é o tênis que te dá prazer, né, Rodrigo? Dá para você ficar o dia inteiro com ele, dá para você correr e trabalhar, ficar o dia inteiro de pé, que você não vai se incomodar. É, e são tênis que vão ter bastante tecnologia voltada para amortecimento. A gente considera, né, do tênis confortável aquele tênis macio. De repente você acha que um tênis confortável é um tênis mais firme. Mas eu acho que é uma parcela menor da população que acha que tênis mais firme vai ser mais confortável. Eu acho que a maioria quer tênis macio. E uma parcela da população está perguntando: Rodrigo, só tem tênis caro aí ou só tem tênis barato? Olha, foi difícil fazer uma lista de tênis bem confortáveis que não esteja aí, né, acompanhando o valor da inflação. Aí vocês estão vendo que os tênis estão ficando mais caros, mas a gente deu um jeito. Então, ó, assiste o vídeo inteirinho aí para você não perder aí boas opções dentro dessa lista. Vamos começar, Rodrigo. Primeiro modelo, qual que é? O primeiro é um recém-lançado aí, um tênis muito diferente, que é o Gel Kinsei Blast. Nossa, esse tênis é muito confortável, Rodrigo, porque ele combina Flight Foam Blast com gel, com um acabamento que é meio casual, meio esportivo, né? É, um tênis que ele vai combinar muitas tecnologias e é um tênis que realmente, assim, ele impressiona pelo visual chamativo. É impossível você sair de casa com esse tênis aí e as pessoas não notarem, tanto para usar na corrida quanto no dia a dia. É um tênis que vai fazer você ser notado e também vai ser um tênis bem confortável. E o Kinsei é o sinônimo de um tênis premium da marca, né? Aquele tênis que leva todas as tecnologias. Ele tem uma espuma meio de Nova Blast, mas com gel de Quantum, né? É um tênis que ele vai acabar sendo pesado e eu acho que é o único ponto negativo desse tênis aí, de repente, para você que quer usar o tênis mais na corrida, eu acho que a ASICS tem até opções melhores, mas eu acho que pro casual aí a questão do peso acaba nem influenciando tanto. Mas Edu, eu acho que ele é pesado, é no bolso. Quanto? R$1.299 no momento da gravação desse vídeo. De repente, pode ser que ele suba, mas é um tênis de R$1.300, então é um dos tênis mais caros da lista, mas consequentemente também vai ser um dos melhores. Boa, então, primeiro modelo, o ASICS Gel Kinsei Blast. Vamos para o próximo. Próximo modelo é do outro lançamento de 2022, o Fila Float Maxi. Esse tênis aqui, ele tem um float diferente, né? Não é o float usado no Fly ou no Knit, né? É, o float, que é uma tecnologia voltada realmente para absorção de impacto, é um tênis, é uma tecnologia que a Fila criou para ser tênis confortável, ser tênis macio, tanto que ela usa também nos casuais. Só que o Float Max é o primeiro modelo dessa nova geração, então uma nova geração dessa espuma que ficou mais leve e também ganhou poder de amortecimento. E por isso mesmo leva esse nome Max, então, né? Por ser um tênis, eu acho que hoje o tênis mais macio da marca atualmente. É verdade. E Rodrigo, esse tênis aqui, ele tem uma ideia de ser aquele tênis para usar nos treinos de rodagem, né? E essa espuma, eu imagino que ela vai evoluir para outros modelos da própria Fila, né? A gente vai ver agora no segundo semestre alguns lançamentos que vai ter esse mesmo tipo de espuma. Exatamente. Então, a Fila, que está investindo em tecnologia, uma marca que desenvolve os tênis aqui no Brasil e também tem fabricação nacional. Por isso mesmo, Edu, o Float Max vai ser um dos tênis mais baratos dessa lista, embora R$799 não seja um valor tão acessível assim para a maioria, mas eu acho que de repente com uma boa promoção aí, eu acho que você consegue encontrar ele com uma ótima relação custo-benefício. Todos os modelos que a gente vai falar aqui, volta e meia, eles aparecem nos nossos grupos do Telegram, WhatsApp e também no site do Tênis Certo. Como é que faz para participar deles? Ô, meu amigo, minha amiga, se você ainda não está lá, certamente está pagando mais caro, então acesse tênisscerto.com/zap e você escolhe lá se você quer entrar nos grupos do WhatsApp ou então no Telegram. O ideal, Edu, é que esteja nos dois aí. Às vezes a gente coloca promoções primeiro no WhatsApp e no Telegram a gente coloca a maior parte das promoções, promoções diárias, de manhã, de tarde, de noite e também de madrugada. Então, acessa lá e não perde mais nenhuma promoção. Vamos para o terceiro modelo aqui da nossa lista. Qual, Rodrigo? O polêmico Ultra Boost 22, Edu. É, o 22 e o 21 é ame ou odeie, né? Por quê?
tiveram muitas mudanças, o tênis ficou mais pesado, isso eu acho que é uma das principais queixas. E além disso, Rodrigo, a questão do cabedal, para algumas pessoas fica muito apertado, para quem tem o pé um pouco mais largo, mas ainda assim um tênis bem confortável, 100% Boost na entressola. É, para quem gosta da tecnologia Boost, então, que é aquela espuma bastante macia, absorvedora, mas que também tem um retorno de energia, é uma espuma interessante, Ultra Boost, então ele trabalha 100% com Boost. A Adidas não vai abrir mão, né, de ter Ultra Boost, né, com essa tecnologia. Só que realmente, Edu, como você falou, ele teve muitas mudanças, acabou ganhando peso, que eu acho que é o que mais incomodou as pessoas. O Ultra Boost, que nunca foi um tênis leve, agora é um dos mais pesados da Adidas e pesado também no bolso, um tênis que tem ficado cada vez mais caro. E cada vez mais raro de aparecer promoção de Ultra Boost, né? Exatamente. O preço atual desse tênis, R$1.199, Ultra Boost 22. É possível que a gente tenha, então, aí novos lançamentos e, de repente, Edu, as cores mais antigas acabem entrando uma ou outra promoção. Lembrando que é um tênis que é difícil de achar em muitas lojas. Então, a gente recomenda que você fique de olho lá nos nossos grupos para você não perder nenhuma promoção de Ultra Boost. Já falamos de ASICS, já falamos de Fila, já falamos de Adidas. Qual é o quarto modelo confortável? Vamos falar de Nike agora, então, um dos tênis mais confortáveis que a gente tem à disposição, o Nike Invincible Run 2. Espuma Zoom X na entressola, a mesma usada no Vaporfly, no Alphafly. Tivemos mudanças no cabedal, entressola e solado é igual ao 1, né? Uhum. Esse tênis aqui continua sendo um dos mais confortáveis, com mais amortecimento. É, porque é um dos tênis que vai combinar uma super espuma num tênis mais voltado para treinamento. Então, por isso mesmo que ele acaba impressionando todo mundo que usa esse tênis aí, acaba realmente notando assim um nível de amortecimento muito alto e alto retorno de energia. É um tênis que realmente ele tem uma sensação muito diferente e eu acho que é por isso que ele acaba criando muitos fãs. No entanto, Edu, não é um tênis que vai ter muita durabilidade, não vai ser um tênis muito versátil, é realmente para quem busca conforto. É, o que é complicado é o preço dele, né? Quanto que tá agora? Atualmente é o tênis de treinamento mais caro à venda no Brasil, R$ 1.499. E sabe o que é pior? Difícil aparecer promoção dele. É, a primeira edição do Invincible, a gente até teve promoções ano passado, aniversário do Tênis Certo, aniversário da Nike. Esse camarada aqui, esse ano, acho que vai ser difícil. Se você tá esperando promoção de Invincible, não sei não, Edu. Acho difícil aparecer promoção desse tênis. Acho que a Nike vai trazer poucos tamanhos, né, e poucas variedades aí de cores. Então, não vai ser um tênis aí tão fácil de achar promoção. Boa. Vamos falar de um tênis que tem promoção, então, vai. Vamos falar agora do Olímpicos Corre 2. Sim, sim, você que tá achando aí que não ia ter tênis barato nessa lista, tá aqui a opção para você. Esse tênis aí, ele custa menos de R$500, tem promoções frequentes lá nos nossos grupos e, ó, se tem gente que tem um pouco de preconceito de Olímpicos, eu acho que isso já diminuiu bastante nos últimos 3 anos. Eu acho que as pessoas devem e podem dar chance para a marca, porque esse tênis está muito confortável, né, Rodrigo? Bem diferente. Se você já teve experiência com outros modelos, o próprio Corre 1, é outro tênis. É outro tênis porque a gente tem uma nova espuma, que eu acho que é isso que muda completamente o jogo. A Eleva, que é uma espuma que o pessoal do Tênis Certo e outros canais foram lá acompanhar na fábrica, eles viram o nível de expansão realmente é muito alto, o que deixa ela muito leve e muito macia. E o Corre 2 ficou então 40 gramas mais leve que o Corre 1 e mais macio. Então a gente ganhou em todos os pontos, mantendo o preço abaixo dos R$500. Com certeza é um dos tênis mais confortáveis que a Olímpicos já fez. Eu adoro o meu Corre 2, eu tenho até 2 modelos, eu tenho um para corrida e um para usar no casual, justamente por ser então um tênis que vai combinar aí amortecimento, leveza, o cabedal bem respirável, forma larga. Se você tem aí de repente o pé um pouquinho mais largo, o Corre 2 vai ser uma ótima opção. E a gente está falando então de um tênis que, por exemplo, se a gente comparar com outros modelos aqui, dá para você comprar 2 ou até 3 pares de Corre 2 com o mesmo valor de uns tênis mais caros. É, dá para comprar um de cada cor aí no valor do Invincible Run, aí você tem então a coleção completa do Corre 2 para você usar aí tanto na corrida quanto no casual. Agora vamos para o sexto modelo, Rodrigo. O que temos aí? Temos agora um Mizuno Wave Sky 5. Esse que é um tênis que leva Energy e Energy Core na entressola, né? É, o Core aqui então, né? Que é aquela espuma super macia que a Mizuno criou lá no The Energy, aquele tênis
conceito, né, que o pessoal chamava de tênis do Babalu, enfim, mas que eu acho que aqui nesse modelo se aproveitou bem a tecnologia, é o Sky mais macio que eu já testei várias edições do Sky, então com certeza um tênis muito confortável e também, Edu, bastante resistente, se você quer um tênis que vai durar bastante tempo com você, o Sky 5 é uma boa opção. Exatamente, Rodrigo, esse tênis aí eu acho que é uma ótima pedida, volta e meia tem promoções lá no nosso grupo. E também essa combinação do Energy Core com o Energy faz com que você calce o tênis, já sinta, né, esse conforto. Exatamente, é um tênis que eu também gosto de usar bastante no meu casual, porque ele também tem aquela questão da estabilidade, que a Mizuno, né, nunca abre mão. Então, com certeza, é um tênis que vai ter uma boa relação custo-benefício, principalmente por causa das promoções. É um tênis do ano passado, a gente até espera do que lancem, né, o novo Sky esse ano, mas até o lançamento, então, né, do próximo Sky, esse aqui continua sendo o tênis mais confortável da Mizuno e numa boa promoção, com certeza é um ótimo negócio. Agora o nosso sétimo modelo, Rodrigo, qual será, hein? É, você já imaginava que esse tênis estaria na lista, o New Balance 1080 V12. Que pra mim e pro pessoal lá de fora é um dos melhores 1080s. 1080s? Tem plural de 1080? Pessoal aí da língua portuguesa, por favor, nos ajudem. Plural de numérico, comentem aí. Então, um dos melhores tênis da New Balance do ano, né? Para o pessoal lá de fora, é o melhor 1080 já produzido, né, Rodrigo? Quando a gente viu pela primeira vez, a gente falou assim, nossa, eles voltaram no design, né? Ficou com uma cara, assim, tradicional, de silhueta, porque era um tênis moderno. Mas Fresh Foam X na entressola, não tem erro, né? Não tem erro, Edu. Desde a 10ª edição, a New Balance tem usado essa combinação, uma receita que funciona muito bem, tem muitos fãs de 1080, o pessoal pergunta toda hora se vai ter lançamento, se vai ter promoção desse tênis, é um tênis muito querido e amado aqui no Brasil, então é ainda bem que essa 12ª edição manteve então a tradição, não mexeu nos pontos que eu acho que mais agradava as pessoas, que é o nível de amortecimento e conforto da entressola. Só teve uma coisa que alterou, Edu. O preço. É verdade. R$1.249, ele tá mais caro. Já era caro, ficou ainda mais caro. E outra coisa, Rodrigo, Hyponite no cabedal também, ele expande, né? Então, para quem tem o pé um pouco mais largo, fica muito confortável esse tênis nos pés. Só vai depender do seu gosto aí, querer essa cor aqui para usar no dia a dia, né? É verdade, não é tão da hora. O que é da hora é o nosso oitavo modelo, que é um tênis da Puma. Uma Magnify Nitro, ou Nitro. É o tênis com mais amortecimento da linha Nitro, né? É, o tênis de rodagem, então aquele tênis mais robusto, mais voltado para os treinos tranquilos, então não é para quem quer velocidade, até porque, Edu, já consigo sentir aqui que é um tênis bem pesadinho, justamente por ter, então, né, um nível alto de amortecimento, a gente tem uma entressola bem alta aqui, né, com a nova espuma Nitro, então aquele material bem macio que a Puma está trazendo agora nos novos tênis de corrida. Esse tênis vai ter uma boa durabilidade, além da espuma macia, que é o Nitro, com o EVA. E Rodrigo, esse tênis aí eu acho que também ele entra no mesmo caso aí que os outros modelos. Dá para você ficar o dia inteiro com esse tênis aí, boa durabilidade. Então eu acho que é uma boa opção aí para quem quer, de repente, ir pro tênis da Puma, né? Uhum. Para quem quer experimentar então essa nova tecnologia e está buscando mais conforto, o Magnify então é uma boa opção. Se você não gostou muito dessa cor aqui colorida e tal, né, que é uma cor mais comemorativa, tem outras opções mais sóbrias lá no site da Puma e é um tênis que também não vai ser tão caro assim quando comparado com os seus concorrentes, então um dos poucos tênis de amortecimento abaixo dos R$1.000, R$999 no Magnify Nitro. Por enquanto, hein, Rodrigo? O que não vai ter erro é o próximo, o nono modelo, que é o ASICS Nova Blast 2, logo logo já sai o 3, mas é um tênis aí que faz bastante sucesso. Ah, um dos meus tênis favoritos da marca, porque é um tênis muito macio, muito confortável. E Edu, não é um tênis muito pesado, então quando comparado, por exemplo, com o Kinsey, então, que é um tênis de 300 gramas, aqui a gente vai ter um conjunto mais leve e com aquele alto retorno de energia, que eu acho que é o que faz sucesso tanto na corrida quanto fora dela. É muito gostoso correr com esse tênis aí, Rodrigo. Tem versões que vão ali para o casual, versão Platinum, versão LE, né, Rodrigo? Então eles já fizeram várias evoluções de cabedal, mas sem mexer na entressola e solado. É, a entressola que eu acho que é o segredo aqui, Flight Foam Blast,
que é uma espuma mais voltada então para retorno de energia, para alto nível de amortecimento, né? Aqui a gente tem amortecimento máximo 6 de 6 na nossa escala. A gente está esperando, né, o lançamento do Nova Blast 3. Eu duvido que o tênis seja inferior a esse aqui em termos de amortecimento, né? A nova tecnologia Flash Foam Blast Plus, a gente já teve oportunidade de testar ela. Então, com certeza, né, se o Nova Blast 3 for lançado nesse meio tempo, certamente ele também ocuparia, né, o lugar na lista aqui. A boa notícia, Edu, é que o Nova Blast 2, né, pelo fato dele estar em fim de linha aí, tá pintando boas promoções lá no Telegram. Excelente. O que não aparece em muitas promoções é o nosso próximo modelo. Aí o pessoal vai falar assim, ah, vai torcer um pouco o nariz, mas ó, vocês confiam na gente, eu e o Rodrigo, a gente adora esse tênis. É, o Cloud Monster, sim, o tênis de mais alto amortecimento downrunning e, Edu, muito, muito, muito confortável. É muito confortável. Apesar do visual, de repente, ah, se você não gostou muito do visual, até tem uma nova cor, Edu, todo preto lá agora disponível no site. Então, se você de repente não gostou dessa combinação de cores aqui, mas eu acho que o pessoal se impressiona com esses furinhos aqui na entressola. Furinhos? Né? Furões, né? É, os maiores elementos clouds que a On já fez, e eu acho que por isso mesmo o alto nível de amortecimento desse tênis aqui, que é um tênis que também é gostoso já no casual e para aquelas rodagens mais tranquilas. É um tênis que também dá para você viajar de repente com ele, né? Porque ele tem um cabedal bem espaçoso. Então, de repente, aí, se você vai ficar algumas horas no avião, então dá o pé daquela inchada. Então ele realmente vai ser um tênis bem confortável para você usar tanto no seu rolê casual quanto na corrida. Sabe uma coisa que me chamou a atenção outro dia, eu estava reparando? Por que eles escreveram Cloud Tech tão grande? Geralmente você não escreve a tecnologia tão grande, né? É, e o Cloud Monster, ele vai estar escrito só aqui dentro, ó, só dentro. Bem pequeno. Bem pequenininho. Então, né, de repente, para a próxima edição, eles poderiam escrever, né, o Cloud Monster. Aqui, até final de quando, a gente já tem o Cloud Tech aqui na entressola, né? Mas, então, um tênis que a gente gosta bastante do visual, do amortecimento e também do conforto. O que a gente só não gosta é do preço, Edu. Quanto? Já teve reajuste, ele foi lançado por R$899 e agora ele já está custando R$949,99. E a gente queria saber de vocês, vocês curtiram essa nossa lista aqui? Colocaria algum modelo, né, Rodrigo? É, eu acho que o pessoal pode opinar, então, de repente, aí se eles colocariam, então, um tênis da sua preferência, aí um tênis mais barato, de repente, ou mesmo um tênis mais caro, diga aí nos comentários qual tênis você acha o mais confortável. E se você quiser saber um pouquinho mais sobre cada um desses modelos, todos eles têm review aqui no canal. A gente vai deixar os links para você comprar aqui na descrição desse vídeo. Olhem lá nos nossos grupos Telegram, WhatsApp, também no site, porque volta e meia pode aparecer uma promoção. Se você achou muito caro, né, Rodrigo? Volta e meia tem promoção desses tênis. É, só paga caro no tênis quem não tá nos nossos grupos, então acesse lá tenisserve.com/telegram. Esperamos que vocês tenham gostado desse vídeo, se inscreva no canal, compartilha e também deixe o seu like. Nos vemos na próxima. Valeu, Rodrigo. Valeu, Edu. Até a próxima. Abraço a todos.